Jack Mason, comediante do Borscht Belt e rabino transformado em satirista. O ritmo áspero em Yiddish de Mason dissecava a vida judeu-americana com uma inteligência afiada. Nascido Yaakov Moshe Maza, em Wisconsin, filho de rabinos ortodoxos, ele deixou o púlpito para fazer stand-up, confrontando a censura. Seu espetáculo vencedor do Tony, The World According to Me, revitalizou o apelo do humor judeu ao público em geral. Orgulhosamente não assimilado, ele zombava da assimilação. Eu não sou hebreu, sou judeu, como Jesus, mas com melhor relações públicas. Improvisou shows inteiros recusando roteiros. Ed Asner, ator de voz profunda, famoso como o mal-humorado mas adorável Lou Grant. Nascido de imigrantes judeus lituanos ortodoxos em Kansas City, Asner equilibrou comédia e drama. Mais tarde, dando voz a Carl em Up. Um ativista vocal, ele defendeu os sindicatos, os direitos palestinos e os judeus soviéticos, como presidente do SAG, brincando. Sou judeu, não posso deixar de lutar. Ele abraçou sua herança em The Gathering e nos revivals de teatro Yiddish. Usava o chale de oração de seu pai sob os trajes para a sorte. Stella Adler, pioneira do método de atuação que transformou a arte de Hollywood. Filha das lendas do teatro Yiddish Jacob e Sarah Adler, ela cofundou o Group Theater, colidindo com Strasberg sobre a memória emocional. Fugiu do antissemitismo da Segunda Guerra Mundial para treinar Brando e De Niro, enfatizando a imaginação. O seu talento está nas suas escolhas. Embora secular, seu estúdio em Nova York tornou-se um refúgio para atores judeus explorando a identidade. A esposa judia, como protesto antifascista. Otto Preminger, diretor austríaco-judeu que desafiou as regras de Hollywood. Fugindo dos nazistas em 1935, ele se tornou um autor tirânico, quebrando a censura com The Moon is Blue e Anatomy of a Murder. Seu Exodus, estrelado por Paul Newman como um lutador israelense, enfrentou reações negativas por sionismo pró. Secular, mas orgulhoso, ele brincou. Sou um judeu que faz cristãos pagarem para ver pecado. Descobriu Dorothy Dandridge ao exigir. Uma atriz negra que assusta os brancos. Sarah Bernhardt, a divina Sarah. Ícone do teatro e a primeira superestrela. Nascida em Paris, filha de uma cortesã judaica holandesa, ela escondeu sua origem, mas enfrentou o antissemitismo. Revolucionou o teatro com atuações eletrizantes, usando uma perna prostética após uma amputação em 1899. Orgulhosamente excêntrica, seu legado inspirou atrizes judias como Rachel e Adler. Visitou trincheiras da Primeira Guerra Mundial aos 71 anos, realizando apresentações para soldados. Larry Hankin, ator de caráter conhecido como aquele cara, de Seinfeld e Friends. Nascido no Bronx de pais Ashkenazi, ele encontrou seu espaço interpretando desajustados excêntricos. Um escultor de contracultura, ele abraçou suas raízes judaicas em filmes independentes como The Hebrew Hammer. Afirma ter encontrado o dinheiro do resgate de D.B. Cooper em 1980, ainda não resolvido. Madeline Kahn, gênio da comédia vencedora do Tony com talento operático. Embora criada episcopal, ela canalizou o humor judaico em O Jovem Frankenstein e Banzé no Oeste, de Mel Brooks. Brooks a chamou de uma mamãe Yiddish em uma loira. Peruca. Em privado, ela explorou o judaísmo mais tarde na vida. Recusou o The Muppet Show. Medo de fantoches. Mae West, ícone sexual, cuja persona ousada borrava o humor com códigos judaicos. Embora não fosse judia, colaborou com escritores judeus como Damon Runyon. Gracejava com um humor influenciado pelo Yiddish. Filmes como She Done Him Wrong desafiaram os limites da censura com duplos sentidos. Orgulhosamente, sem arrependimentos, ela brincou. Eu costumava ser a Branca de Neve, mas eu... derrapou. Enfrentou indignação moral por seus papéis atrevidos. Escreveu peças sob pseudônimos para contornar censores. Miriam Margolyes, atriz britânica ousada celebrada por Harry Potter como professora Sprout e A Época da Inocência. Nascida de pais judeus, é vocal sobre sua herança, chamando o judaísmo de uma cultura de debate. Ganhou um BAFTA por Little Shop of Horrors. Assumidamente queer, ela mistura humor judaico com ativismo. Sou uma judia barulhenta, é genético. Apresenta um podcast sobre palavrões. Stanley Kubrick, cineasta visionário por trás de 2001. Uma Odisseia no Espaço e O Iluminado. Nascido de pais judeus austríacos romenos na cidade de Nova York, seu trabalho explorou o pavor existencial e a desumanização. Embora secular, temas de perseguição em Spartacus e o interesse em A Lista de Schindler refletiram suas raízes. Notoriamente recluso, ele brincou. Não sou judeu, sou diretor. Mas ambos são paranoicos. Jogou xadrez por dinheiro quando adolescente. Sylvia Miles, atriz de personagens que rouba cenas com 2 indicações ao Oscar. Nascida no Bronx de pais judeus, ela encarnava o charme áspero de Nova York. Flamboyante e sem filtro, certa vez jogou um prato de comida no crítico John Simon. O culto cresceu com o horror camp. Colecionava casacos de pele de brechó. Ron Moody, lenda do palco britânica imortalizada como Fagin em Oliver, um papel que ele chamou de
Meu mensch judaico dickensiano. Nascido Ronald Mudnik, filho de pais judeus lituano-russos, ele quase recusou o papel por preocupações com o antissemitismo, mas ganhou um Globo de Ouro. Também compositor e autor, ele escreveu livros infantis com temas morais. Conseguia recitar Shakespeare em Yiddish. Robert Klein, um pioneiro do stand-up misturando humor neurótico com talento musical. Criado em um lar judeu no Bronx, ele usou sua criação em especiais da HBO. Apresentou a primeira temporada de Saturday Night Live e influenciou Seinfeld. Orgulhosamente secular, mas culturalmente ligado. Sou judeu como gefilte fish, melhor servido com raiz forte. Cantava áreas de ópera durante a rotina. Mel Blanc, o homem das 1000 vozes por trás de Pernalonga, Patolino e Barney Rubble. Nascido em Portland de pais judeus russos, ele sobreviveu a um acidente de carro em 1961, enquanto dublava as falas de Pernalonga para os médicos. Suas frases de efeito tornaram-se abreviações culturais. Foi enterrado com "É isso, pessoal", ao redor de sua lápide. Conseguia espirrar em 12 vozes de desenho animado diferentes. Tom Bosley, o homem comum cordial, cuja presença calorosa iluminou as telas de televisão, desde as ruas nostálgicas de Happy Days até as histórias delicadas da Broadway. Nascido em Chicago, em uma família judaica, seu charme acessível ofereceu conforto em uma era de mudanças culturais. Embora seus papéis fossem gentis, sua sagacidade era afiada, provando que um coração bondoso poderia ser tão cortante quanto a sátira. Famoso por improvisar ad-libs emocionantes que o faziam parecer um membro caloroso e vivo da família no set. Joan Rivers, direta e brilhante, Rivers redefiniu o stand-up com uma ferocidade que não poupava ninguém, nem mesmo a si própria. Nascida em uma família judia no Brooklyn, ela quebrou barreiras com frases curtas afiadas e uma abordagem sem desculpas à cultura das celebridades. Quer fosse no tapete vermelho ou em clubes íntimos, seu humor era um bisturi, dissecando a fama e a moda igualmente. Uma vez brincou que assaria uma sala cheia de celebridades antes do café da manhã, deixando risos em seu caminho. Mel Brooks, o maestro da travessura maluca que transformou a sátira em uma forma de arte. Nascido Melvin Kaminsky, no Brooklyn, em uma família judaica, seus filmes de Os Produtores Abanzé no Oeste misturavam slapstick com comentários culturais afiados. Sem medo de provocar tanto sensibilidades sagradas quanto seculares, ele celebrava seu patrimônio através de um humor irreverente que ressoava por gerações. Frequentemente atribuía suas explosões de genialidade a dançar ao som de músicas yiddishes em seu camarim. Sylvester Stallone, o icônico durão cujos músculos e palavras definiram o cinema de ação. Embora não seja de origem judaica, nascido em uma família ítalo-americana, a narrativa de determinação e redenção de Stallone frequentemente ressoou nas tradições da narrativa judaica de perseverança contra todas as probabilidades. Seus filmes, de Rocky a Rambo, canalizam um espírito cru de azarão, um sentimento compartilhado com aqueles que há muito celebram a sobrevivência e a resiliência. Famosamente improvisou seu característico rosnado durante as filmagens, um momento que se tornou uma lenda no set. Werner Klemperer, um Coronel Klink. A carreira de Klemperer estava imersa na ironia de seu passado. Um ator nascido na Alemanha, com raízes judaicas profundas, ele escapou dos horrores do nazismo apenas para usar o humor como arma contra a absurdidade fascista. Sua atuação em Hogan's Heroes transformou a dor histórica em réplica inteligente, lembrando ao público que o riso pode ser uma forma de resistência. Mantinha uma coleção pessoal de memorabilia da guerra como uma homenagem agridoce ao seu passado resiliente. Lawrence Harvey, o galã charmoso cujo enigmático fascínio adornou tanto as telas europeias quanto as americanas. Vindo de uma origem judaica na África do Sul, o charme frio e conflituoso de Harvey brilhou em filmes como Room at the Top e The Manchurian Candidate. Suas atuações sutis, porém poderosas, capturaram a atenção da modernidade pós-guerra, misturando melancolia com uma presença magnética na tela. Seu sorriso enigmático característico certa vez inspirou um monólogo improvisado no set que se tornou uma lenda entre os colegas de elenco. Herb Edelman, querido ator de personagens cuja gentil humor o tornou um elemento básico do teatro Broadway até a televisão. Nascido em Nova York em uma família judaica, os papéis de homem comum de Edelman em programas como The Golden Girls ressoavam com autenticidade e calor. Com um charme discreto e um brilho nos olhos, ele transformava frases simples em momentos memoráveis de sagacidade e sabedoria. Conhecido por fazer comentários espontâneos e fora do roteiro durante os ensaios, seu riso era tão contagiante quanto sua bondade. Morey Amsterdam,
O pioneiro espirituoso da comédia televisiva, cuja entrega afiada e tempo impecável iluminaram as telas em uma era de humor em evolução. Criado em Chicago por uma família judaica, o trabalho de Amsterdam em The Dick Van Dyke Show uniu as tradições vaudevillianas da velha Nova York com o diálogo rápido da televisão moderna. Seu legado é de humor ousado e irreverência suave, um verdadeiro mestre da piada. Conhecido por improvisar cenas inteiras em Yiddish, seu humor improvisado ainda ressoa entre os aficionados por comédia. Richard Klein, o elegante encantador da televisão cujas frases de efeito iluminavam as salas de estar. Nascido em uma vibrante família judaica, o raciocínio rápido de Klein destacou-se em programas como Three's Company. Equilibrando uma atuação refinada com uma faísca de improvisação, seu diálogo era tão incisivo quanto caloroso. Famosamente transformou incidentes não roteirizados em momentos de puro ouro cômico no set. Eva Gabor, elegante e efervescente. Eva incorporava o glamour do velho mundo com um toque moderno. Nascida na Hungria em uma distinta família judia, seu sotaque sofisticado e humor brincalhão encantaram audiências, mais memoravelmente como a adorada A. Babá. Ela conectava sem esforço o charme europeu com o humor americano, celebrando sua herança a cada comentário brilhante. Afirmava que seu segredo para a elegância era um ritual noturno de tratamentos de spa húngaros. Art Garfunkel, a musa melodiosa cuja voz cheia de alma capturou o anseio de uma geração. Nascido em Queens, em uma família judia da classe trabalhadora, as baladas poéticas de Garfunkel com Simon ressoaram com introspecção e orgulho cultural. Sua música, impregnada de uma melancolia suave, permanece uma ode atemporal à resiliência e herança. Frequentemente rabiscava letras improvisadas em guardanapos durante os shows ao vivo, transformando momentos nos bastidores em epifanias musicais. Louise Rainer, realeza do cinema, cujo talento luminoso definiu a era de ouro de Hollywood. Nascida em Düsseldorf em uma família judia, Rainer quebrou barreiras como a primeira atriz a ganhar Oscars consecutivos, mesclando elegância clássica com emoção crua. Sua carreira marcada por exílio e triunfo foi um testemunho da resiliência de sua herança. Conhecida por sussurrar antigos provérbios ídishes entre as tomadas, conferindo a cada cena um toque extra de sabedoria do velho mundo. David Geffen, o magnata maestro cuja visão astuta remodelou o cenário do entretenimento. Vindo de uma humilde origem judaica no Brooklyn, Geffen construiu um império defendendo filmes, música e teatro inovadores com tanto tino comercial quanto orgulho cultural. Uma vez fechou um acordo de milhões de dólares sobre uma tigela compartilhada de sopa de bolinho de matzo, uma receita inconvencional para o sucesso. Doris Roberts, a indomável matriarca das telas, cujo espírito acolhedor e sagacidade marcaram inúmeros papéis. Nascida em uma família judia em Nova Jersey, as atuações de Roberts irradiavam calor e humor sutil, desde papéis marcantes na televisão até personagens emocionantes. Sua presença unia gerações com uma sagacidade suave, mas inconfundivelmente afiada. Colecionava programas de teatro Yiddish vintage, que afirmava serem fontes secretas de inspiração no set. Louise Lasser, uma pioneira inovadora cujo charme excêntrico redefiniu o drama televisivo. Nascida em uma família judia no Brooklyn, o trabalho de Lasser em Mary Hartman combinou humor surreal com incisivos comentários sociais. Sua abordagem destemida transformou absurdos cotidianos em arte de vanguarda, ecoando o espírito rebelde de suas raízes. Certa vez, apresentou um monólogo improvisado em Yiddish em uma festa de encerramento, para o deleite de seus fãs ecléticos. Piper Laurie, uma fascinante estrela de cinema, cujas atuações luminosas variam do etéreo ao emocionante. Nascida em uma família judia em Detroit, Laurie encantou o público com papéis cativantes em filmes como Carrie e clássicos atemporais. Suas interpretações dinâmicas misturavam o sobrenatural com uma profunda humanidade, refletindo o legado multifacetado de sua herança. Conhecida por recitar suavemente canções de ninar judaicas clássicas durante momentos tranquilos no set, acrescentando um ar de mistério ao seu processo. Leonard Goldberg, o produtor visionário cujos instintos audaciosos moldaram a história da televisão e do cinema. Nascido em Nova York em uma família judia, Goldberg construiu um legado de produções inovadoras que abrangem gêneros, de dramas épicos a comédias inovadoras. Seu trabalho redefiniu as fronteiras do entretenimento com uma aceitação incondicional de suas raízes culturais. Uma vez brincou que suas reuniões de produção eram tão animadas quanto um seder em família, cheias de debate, risadas e um toque de tradição.
Hart Metrano, o comediante ácido cujas travessuras maliciosas iluminavam as telas noturnas. Nascido em uma família judia no Brooklyn, Metrano criou um nicho com seu humor físico expressivo e suas piadas astutas que equilibram o absurdo lúdico com um aceno à tradição. Famosamente, improvisou quedas que deixaram os diretores tanto exasperados quanto divertidos. John Banner, o inesquecível ator de personagens mais conhecido por seu papel como o desajeitado Sargento Schultz em Hogan's Heroes. Um judeu nascido na Áustria que escapou dos capítulos sombrios da Europa, Banner transformou uma história dolorosa em uma resistência suave e irônica. Sua marca registrada, "Eu não sei de nada", tornou-se uma frase de efeito desafiadora. Mantinha um pequeno estoque de provérbios Yiddish no camarim para inspiração de momento. Robert Downey Sr., o cineasta excêntrico cuja visão anárquica abriu novos caminhos no cinema independente. Embora não seja judeu de nascimento, suas sensibilidades vanguardistas se encaixam perfeitamente com o humor irreverente apreciado nos círculos artísticos judeus. Seus projetos que quebram barreiras refletem um espírito rebelde que celebra a criatividade sem limites. Certa vez, supostamente filmou uma cena inteira com um orçamento apertado, usando adereços sobrantes de uma produção de teatro Yiddish. Fred Zinnemann, o diretor meticuloso cuja narrativa precisa, elevou clássicos como High Noon e From Here to Eternity. Nascido em Viena, em uma família judia, a carreira de Zinnemann foi marcada por uma dedicação à verdade e à humanidade. Seus filmes, um estudo em clareza moral e contenção dramática. Conhecido por rabiscar notas perspicazes de filmes em pedaços de jornal em Yiddish, infundindo cada cena com um toque de legado cultural. Errol Morris, o documentarista ousado cujo estilo não convencional reformulou a arte de contar histórias não ficcionais. Embora sua herança não seja o foco principal de seu trabalho, o espírito inquisitivo e o humor excêntrico de Morris ecoam a tradição Yiddish de questionar a autoridade e desmascarar o absurdo. Seus filmes, ricos em detalhes peculiares e investigações profundas, desafiam os espectadores a ver além do óbvio. Frequentemente começa as entrevistas com um comentário irônico casual que estabelece um tom conspiratório e irreverente. Peter Riegert, o homem comum e resiliente cujos papéis em clássicos cult e dramas urbanos capturam um espírito resistente. Criado em um lar judeu em Nova Jersey, Riegert traz uma autenticidade autêntica e um tom sarcástico a cada atuação, desde histórias de mafiosos até emocionantes. Dramatiza. Tem uma tendência a inserir expressões idiomáticas em Yiddish em seu diálogo fora das câmeras, para o deleite de seus colegas de elenco. David Proval, o ator de personagens durões, cuja presença em dramas contundentes e sagas criminais ecoa a intensidade crua do submundo de Nova York. Com profundas raízes judaicas que ancoram seu personagem, as performances de Proval trazem uma mistura de dureza astuta e humor irônico, reminiscentes da narrativa clássica Yiddish. Acredita que cada gravação bem-sucedida começa com uma piada de família secreta, sussurrada em uma mistura de inglês e Yiddish. Tony Randall, o humorista erudito cujo senso de humor sofisticado brilhava em papéis que combinavam intelecto com um timing impecável. Nascido em uma família judia em Nova York, a carreira de Randall abrange teatro, cinema e televisão. Cada performance impregnada com uma refinada York Lewis personificava o espírito bruto e exuberante de sua herança, mais memoravelmente como o rabugento adorável em clássicas comédias televisivas. Acreditava-se que cada atuação sua era agraciada por uma boa dose de humor Yiddish do velho mundo. Alfie Bass, o irreverente ator britânico, cujas atuações rápidas no palco e na tela capturaram o público a cada olhar travesso. Enraizado em um contexto judaico, as interpretações de Bass misturam humor atrevido com uma sinceridade comovente. Frequentemente contava bastidores em uma mistura de Cockney e Yiddish que deixava os colegas de elenco rindo. Leon Askin, a presença marcante conhecida por seu papel como o coronel astuto mas cativante em Hogan's Heroes. Um judeu nascido na Áustria que escapou das devastações da guerra, Askin transformou sua história pessoal em uma tela para a sagacidade e silenciosa resistência contra a tirania. Mantinha um caderno secreto de expressões em Yiddish que ele casualmente inseria nos ensaios para dar um toque especial. Abe Vigoda, o veterano rude, mas terno, cuja voz rouca e humor sutil o tornaram uma presença constante no cinema e na televisão. Nascido em uma família judia em Nova York, a entrega peculiar de Vigoda, seja como mafioso ou como mentor, tornou-se uma parte inesquecível de seu legado. Afirmava que suas melhores falas eram ditas enquanto estava meio adormecido, atribuindo isso a um estado de sonho judaico. Jeroen Krabbe, o camaleão do cinema europeu, cujas atuações refinadas conectaram os blockbusters de Hollywood e as obras-primas de arte.
Embora seu patrimônio judaico possa ser menos celebrado, o trabalho de Crabbe muitas vezes reflete a introspecção e resiliência de um legado cultural renomado. Conhecido por mudar espontaneamente de idiomas durante entrevistas, deixando diretores e fãs deliciosamente perplexos. Cecil B. DeMille, visionário do espetáculo, cujas produções bíblicas épicas redefiniram a grandeza de Hollywood. Embora não tenha nascido judeu, frequentemente colaborava com talentos judeus para transformar sagas das escrituras em sucessos cinematográficos. Sua ação estrondosa era tão lendária quanto seus cenários grandiosos. Saul Rubinek, versátil ator e diretor canadense, celebrado por sua inteligência cerebral e charme excêntrico. Nascido de pais judeus em Toronto, as performances de Rubinek misturam astúcia intelectual com uma irreverência lúdica. Ele é conhecido por quebrar o personagem com uma piada sagaz e irônica no meio da cena. Ben Stein, ícone do humor impassível, cuja entrega monótona em clássicos como Ferris Bueller's Day Off, transformou o silêncio em ouro cômico. Criado em uma família judaica, o humor seco e comentário perspicaz de Stein o transformaram em uma figura cult duradoura. Sua entrega notavelmente monótona, uma vez gerou um estudo de caso na arte da sutileza. Chaim Topol, o inesquecível Tevié de um violinista no telhado, cuja atuação comovente uniu tradição com humor moderno. Nascido em Tel Aviv, Topol capturou a vida judaica com partes iguais de calor e sagacidade. Apesar de seu icônico bigode, ele afirmava que suas melhores falas vinham de sussurros suaves nos bastidores. Barbara Bain, estrela hipnotizante de Missão Impossível, cuja postura em cena encantou as audiências em todo o mundo. Embora não nascida judia, sua longa associação com os círculos criativos judaicos de Hollywood enriqueceu sua carreira com papéis inovadores e um toque de mistério. Ela era famosa por improvisar espontaneamente sequências de espionagem inteiras, deixando os diretores igualmente espantados e divertidos. Vic Morrow, presença robusta nas telas, cujos papéis intensos o gravaram na história de Hollywood. Enquanto suas raízes judaicas geram debate, suas colaborações com cineastas judeus e energia intransigente na tela o tornaram uma força memorável. Ele insistia obstinadamente em realizar suas próprias acrobacias, mesmo aquelas no limite da perigosidade. Jeffrey Tambor, ator transformador, cujos papéis ecléticos vão de burocratas confusos a mentores excêntricos. Nascido de pais judeus, Tambor mistura sátira sutil com profundidade emocional em cada atuação. Ele uma vez transformou um simples espirro em um solilóquio improvisado digno de prêmio durante as filmagens. Scott Glenn, ator imponente conhecido por sua intensidade taciturna e charme robusto. Embora não fosse de ascendência judaica por nascimento, seus laços profundos com os contadores de histórias judeus de Hollywood ajudaram a moldar sua carreira diversificada. Dizem que uma vez ele improvisou um longo monólogo no set que deixou toda a equipe maravilhada com sua profundidade crua e inexplorada. Peter Falk, o inesquecível Columbo, cujo trenchcoat amarrotado e comportamento astuto transformaram o trabalho de detetive em uma forma de arte. Nascido de pais judeus em Nova York, o humor irônico de Falk e seu charme incisivo. Audiências em todo o mundo. Embora não tenha nascido judia, sua longa associação com os círculos criativos judeus de Hollywood enriqueceu sua carreira com papéis inovadores e um toque de mistério. Ela era famosa por improvisar espontaneamente sequências inteiras de espionagem, deixando os diretores tanto espantados quanto divertidos. Vic Morrow, presença robusta nas telas, cujos papéis intensos o gravaram no folclore de Hollywood. Embora suas raízes judaicas gerem debate, suas colaborações com cineastas judeus e a energia inflexível nas telas o tornaram uma força memorável. Ele teimosamente insistia em realizar suas próprias acrobacias, mesmo aquelas no limite do perigo. Jeffrey Tambor, ator transformador, cujos papéis ecléticos variam de burocratas confusos a mentores excêntricos. Nascido de pais judeus, Tambor mistura sátira sutil com profundidade emocional em cada desempenho. Ele uma vez transformou um simples espirro em um improvisado solilóquio, digno de prêmio durante as filmagens. Scott Glenn, ator imponente conhecido por sua intensidade soturna e charme robusto. Embora não fosse de ascendência judaica por nascimento, seus profundos laços com os contadores de histórias judeus de Hollywood ajudaram a moldar sua carreira diversificada. Dizem que uma vez ele improvisou um longo monólogo no set que deixou toda a equipe admirada com sua profundidade bruta e inexplorada. Peter Falk, o inesquecível Columbo, cujo trenchcoat amarrotado e comportamento astuto transformaram o trabalho de detetive em uma forma de arte. Nascido de pais judeus em Nova York, o humor irônico e o charme incisivo de Falk
ressoaram através das gerações. Seus improvisos frequentemente se tornavam os tesouros secretos que os fãs guardavam muito depois que o show terminava. Jack Benny, o comediante consumado que dominou o timing e a entrega impassível, encantou tanto o rádio quanto a televisão. Nascido Benjamin Kukelski, seu humor autodepreciativo e paixão falsa pelo violino o tornaram um nome familiar. Ele costumava dizer: "Sou um judeu que ri a vida toda", transformando cada pausa em uma piada. Sua pausa característica se tornou tão lendária quanto suas piadas. Champ Howard. Champ Howard, um dos 3 patetas originais, apresentava slapstick frenético com uma energia espontânea. Nascido em uma família judaica, suas travessuras espontâneas e piadas irreverentes romperam o molde da comédia convencional. Ele brincava: "Estou aqui para fazer você rir sem necessidade de roteiro", provando que o caos poderia ser uma forma de arte. Seu rosto expressivo e seu timing impecável tornaram-se sua marca registrada. Herb Alpert. Herb Alpert, o virtuoso do trompete e magnata da música, redefiniu o suave com um toque de sabor latino. Nascido em uma família judia em Los Angeles, ele alcançou a fama com o Tijuana Brass, combinando metal soul com genialidade pop. Ele certa vez refletiu: "Sou um judeu que vive tocando, unindo culturas com cada nota." Reza a lenda que sua trombeta da sorte uma vez tocou sozinha durante uma apresentação ao vivo. Jack Klugman. Jack Klugman, a estrela áspera mais cativante de The Odd Couple e Quincy M.E., encantou o público com seu charme comum. Nascido em Chicago de pais judeus imigrantes, ele equilibrava humor e patos na tela com facilidade. Ele costumava comentar: "Sou um judeu que aprendeu que a vida é muito curta para ser levada a sério", deixando os espectadores tanto emocionados quanto divertido. Ele sempre usava um chapéu distintivo no set, uma referência ao seu amuleto da sorte. Michael Mann. Michael Mann, o diretor visionário com uma inclinação para narrativas atmosféricas e sombrias, redefiniu o drama policial. Nascido em Chicago, em uma família judaica, suas obras-primas cinematográficas, entre elas Fogo contra Fogo e O Último dos Moicanos, refletiam uma busca incansável por detalhe e autenticidade. Certa vez, ele observou: "Sou um judeu que vê beleza no caos, unindo precisão com paixão." Conhecido por colorir obsessivamente cada revisão de roteiro, sua atenção aos detalhes era quase lendária. Zaza Gabor. Zanajara Gabor, a deslumbrante ingênua húngara que se tornou socialite, encantou Hollywood com seu espírito glamouroso e estilo efervescente. Nascida em uma família judia, sua personalidade grandiosa e a frase de efeito atrevida, "Eu sou uma mulher maravilhosa", transformavam cada aparição em um espetáculo. Suas entradas dramáticas, muitas vezes com casacos de pele e um rastro de perfume salpicado de diamantes, tornaram-se sua marca registrada. Monty Hall. Monty Hall, o carismático apresentador de Let's Make a Deal, transformou o acaso em charme a cada reviravolta imprevisível. Nascido no Canadá de pais judeus, seu diálogo envolvente no palco e habilidade para transformar cada oferta em entretenimento lhe garantiram um lugar especial na história da televisão. Ele dizia: "Sou judeu, a sorte está no meu sangue, provando que a fortuna favorece os..." Sempre visto com seu amuleto da sorte na mão, uma referência às suas raízes e a sorte sempre presente. Marty Feldman. Marty Feldman, o comediante britânico brilhantemente excêntrico, com olhos tão expressivos quanto seu humor, redefiniu o absurdo na tela. Nascido em uma família judia em Londres, suas características extravagantes e timing anárquico brilharam em clássicos cult como Frankenstein Jr. Ele costumava declarar: "Sou um judeu cujos olhos dizem tudo", deixando o público tanto perplexo quanto encantado. Suas expressões oculares inconfundíveis frequentemente roubavam a cena, mesmo no silêncio. Larry King. Larry King, o icônico apresentador de talk show com um dom para conversas incisivas, fez da arte da entrevista um pilar cultural. Nascido Lawrence Harvey no Brooklyn em uma família judia, suas perguntas rápidas e estilo imperturbável reuniram luminares e lendas. Ele, observação: "Eu sou um judeu." As perguntas vêm naturalmente, transformando o diálogo em destino. Seus suspensórios característicos e suas costeletas se tornaram tanto parte de sua identidade quanto suas perguntas perspicazes. Billy Joel. Billy Joel, o piano man, cujas melodias capturam o espírito de Nova York, transformou histórias do dia a dia em canções eternas. Nascido no Bronx, em uma família judia, suas baladas de rock e letras irônicas ressoaram com gerações. Com uma referência às suas raízes, ele brincou: "Sou um judeu que escreve a trilha sonora da vida", imortalizando o pulsar da cidade. Conhecido por shows improvisados que provocavam encontros espontâneos de fãs,
Seus concertos ao vivo eram tão imprevisíveis quanto seus riffs. Maya Deren, cineasta avant-garde e visionária poética, 1917 a 1961, que teceu sonhos em celuloide. Nascida Eleonora Derenkovska, filha de imigrantes judeus ucranianos, ela quebrou convenções cinematográficas com narrativas surreais e edição semelhante à dança em clássicos como Meshes of the Afternoon. Ela uma vez refletiu: "Sou uma judia coreografando o subconsciente." Conhecida por seus experimentos cinematográficos à meia-noite, que misturam a realidade com paisagens de sonho. Marian Seldes, atriz de teatro imponente, com uma voz que transmitia tanto gravidade quanto sagacidade. Nascida de imigrantes judeus, Seldes iluminou a Broadway e Off-Broadway com papéis destemidos que capturavam o espírito humano. Sempre a atriz consumada, ela brincava: "Sou uma judia que incorpora cada nuance da vida no palco." Seu hábito secreto de anotar roteiros antigos transformou sua biblioteca pessoal em um tesouro de conhecimento teatral. Michael Bennett, diretor e coreógrafo revolucionário, 1943 a 1987, cujo trabalho visionário na Broadway redefiniu o teatro musical. Nascido em uma família judia, a direção magistral de Bennett em A Chorus Line trouxe emoção pura e precisão ao palco. Ele ficou famoso por dizer: "Sou um judeu que dança com as complexidades da vida." Conhecido por iniciar rotinas improvisadas de sapateado nos bastidores, inflamando rajadas de inspiração entre seu elenco. Judith Malina, atriz radical destemida e cofundadora do The Living Theatre, cujo trabalho desafiou convenções. Nascida em uma família judia, Malina fundiu arte e ativismo para criar performances que desafiaram normas sociais. Com um espírito audaz, ela declarou: "Sou uma judia que fala a verdade em todos os palcos." Frequentemente transformava espaços públicos inesperados em palcos improvisados, transformando a vida cotidiana em arte performática. David Graham, versátil ator de voz, cujos tons ressonantes deram vida a inúmeros personagens animados. Criado em um lar judeu, Graham emprestou sua voz a lendas da animação e cativou o público com cada personagem que incorporou. Ele costumava brincar: "Sou um judeu dando nova vida às vozes, um personagem de cada vez." Celebrado por gravar diálogos inteiros em uma única sessão de maratona. Um verdadeiro feito de resistência vocal. Red Buttons, comediante amado e ator vencedor do Oscar, conhecido por seu charme afável e timing impecável. Nascido de pais judeus, Buttons misturava comédia física com um humor afiado no palco e na tela. Ele costumava dizer brincando: "Sou um judeu que encontra risadas até nos cantos mais sombrios." Suas respostas rápidas em apresentações ao vivo se tornaram lendárias, deixando o público a gargalhar de alegria. Marcia Strassman, atriz cativante cujas atuações expressivas iluminaram o cinema e a televisão, notavelmente em Querida, Encolhi as Crianças. Nascida em uma família judia, Strassman encantou os espectadores com sua combinação de sofisticação e humor. Sempre brincalhona, ela uma vez brincou: "Sou uma judia que encolhe expectativas e amplia sonhos." Conhecida por suas improvisações espontâneas e sinceras, que muitas vezes roubavam a cena no set.